Obrigado. Vai, Emílio. Oh, finalmente. Ah, mas que prazer te ver. Como vai, Severo? Ei, tava achando que você não ia aparecer, afinal, a Gilda já esteve aqui, não é? Oi, Emílio, mas que prazer te ver aqui. Ah, pra você. Por favor. Charutos? Oh, Severo, você pode ser um excelente plantador de laranjas, mas você não entende nada de coração. Charutos para um cardíaco, meu Deus, você quer me matar. Que mancada, mas que mancada. Que nada, que nada. Eu não posso fumar, mas pelo menos eu posso sentir o cheiro deles. Ai, maravilha. Aceita um. Ah, tô chateado, mas que gafe. Oh, mas gafe coisa nenhuma, imagine. Se o Lauro não continuar me pegando no pé, daqui uma semana eu estaria já experimentando desses charutos. Bárbara, abra a caixa e separe um charuto pro nosso amigo Severo. E olha, um brandy. Nada como um bom brandy para acompanhar um bom charuto cubano, não é? Tudo bem com você, Bárbara? Tudo bem, Severo, com você? Bem. O Lauro esteve aqui e ele me falou a respeito da reunião lá na Fazenda Matão. É, eu soube disso. Bom, mas essa composição é inviável, não é? É, eu também acho. Mas o que me intriga mais, Severo, é o que, que há por trás disso tudo. Afinal de contas, quem é esse Miro Ferraz? Por que, que ele insiste tanto em eleger o Sassá? O que, que é? Não sei, Emílio. Esse Miro tem muito interesse nessa eleição. Como todos nós, afinal de contas. É verdade. Então, e aí precisa ver a liberação desse cartão. Tem caneta? Ô, Fidelis, o que você tá fazendo aqui, rapaz? Não é tua folga? Aqui, ó. Esqueci a minha jaqueta aqui. É isso? Como é que foi o plantão, Fidelis? Tudo nos conforme, doutor Clínio. Não teve nenhum preso, foi uma noitinha monótona, viu? Ah, então dá certo. Vou arrumar uma diligência pro senhor. Que isso, doutor, não brinca com essas coisas, não. Mas e aí, tá tudo bem? Tudo bem. Ah, Jaime, além disso, nós temos que enviar as provas do caso Sassá Mutema para o fórum. O juiz abriu os autos para vistas, o julgamento deve ser logo marcado. Mas é muito dinheiro, hein, Dona Clotilde? É, muito dinheiro, Sassá, é muito dinheiro. E com esse dinheiro nós vamos poder fazer uma bela campanha. Eu sei como nós vamos empregar esse dinheiro. Faremos estátuas de personalidades, promoveremos festas cívicas, faremos um... Não ponha a mão nesse dinheiro, seu Quinzote. É. Vai acabar perdendo tudo como perdeu a Fazenda Matão. Olha, eu acho que eu sei. O que a gente pode fazer? O seu Miro deve ter algumas ideias de como a gente pode usar esse dinheiro, como pode ser aplicado. Dona Clotilde, fala uma coisa pra mim. Por que será que o seu Miro tá gastando tanto dinheiro assim comigo? Não, porque ele aposta em você. Existe muita gente que é contra a sua candidatura, mas há pessoas e muitas pessoas que te apoiam. Ah, é. Tem muita gente me apoiando, tem. Ainda mais que ontem eu arranjei uma arma muito boa pra usar contra esses que pensam que podem acabar comigo. Meritíssimo, eu já tive acesso aos autos. Perfeitamente, doutor Cássio. Encontrei uma falha lamentável. Nessa petição, eu solicito de Vossa Excelência a inclusão do laudo de balística. Não consta? Não consta, meritíssimo. E esse laudo é fundamental pra minha defesa. Eu vou provar que a arma que foi apreendida no Rio não foi a mesma arma utilizada no crime. Juca Pirama e Marlene Machado não foram mortos com a arma encontrada pela polícia.